Beleza, tranquilo. Nesse vídeo eu vou falar de uma coleção de um pernambucano de Recife, o nome dele é Luiz, 35 anos, professor de educação física. Tem um canal no YouTube, ele faz lives de jogos, lives de games. Ele é fanático pela sua coleção de miniaturas dos personagens da cultura geek, da cultura nerd. Então, no quarto dele, como eu vou mostrar em vídeos para você, ele tem várias prateleiras, cada prateleira... Desde de bonequinhos book. da Marvel, do universo da DC Comics, de personagens de filmes de terror, de séries, de personagens de ação, de filmes clássicos. Enfim, curtam aí a coleção que ele filmou das prateleiras da casa do quarto dele pra mim, pra eu anexar nesse vídeo. E na descrição vai estar o canal dele e a conta dele do Instagram, tá bom? Nesta prateleira temos três animes... Aqui à esquerda temos os Cavaleiros do Zodíaco. Ao fundo temos os cinco cavaleiros de bronze. O Ikki, o Shiryu e yoga o Seiya e o Shun. Temos aqui os Cavaleiros de Ouro. Temos o Camus de Aquário, Doco de Libra. Aqui temos o busto de Saga de Gêmeos, o Aiolia de Sagitário e aqui temos o Saga com a armadura Sapuri da Saga de Hades. temos os personagens de Nueyasha, né? O próprio Nueyasha e o irmão dele é... Seishumaru sama e não poderia faltar, né? O Goku do Dragon Ball agora vamos para uma das categorias de games, né? Que é uma das que eu mais gosto como vocês podem ver aqui, eu tenho um, o Nathan Drake, da versão do quarto jogo. Tenho um, o Kratos, né? Não poderia faltar. Tenho duas versões. Os dois são do terceiro jogo. Tenho o Dante, Inferno. O Ezio, do Assassin's Creed. O Dante, do Devil May Cry. E o Donkey Kong, né? São esses que eu tenho nessa... Prateleira de games. Aqui, uma das minhas partes preferidas, né? o, os heróis da Marvel. Como vocês podem ver, eu tenho o Soldado Invernal, o Arqueiro, Gavião Arqueiro, né? o Doutor Estranho, Pantera Negra, o Homem de Ferro, o, o Hulk, Capitão América, tem o Thanos, o Thor, Star Lord, né? Senhor das Estrelas, o Groot, o Rocket, Lá atrás tem o Loki O Drax e o Homem-Aranha Ainda vou adquirir mais alguns outros mais pra frente E ainda uma prateleira de game Mais jogos de luta né, um contra o outro vamos dizer assim Tem o Ryu O Akuma O Vega O Raiden E o Johnny Cage Temos aqui alguns personagens da DC como vocês podem ver, o Aquaman né, do filme. Versão Aquaman ali da Cracolândia, mas tudo bem. Temos o Homem Gavião. O Superman do Man of Steel. O Flash da série. E o Batman do Batman vs. Superman. mas na frente vou adquirir outros personagens. Aqui uma prateleira que eu gosto bastante, né, os personagens do, do filme de terror, alguns né, deles. Temos aqui o Pânico, da sequência de Pânico, tem até uma série agora. Temos aqui o Pennywise, dessa versão mais recente, né, o, o It, Pennywise. O Fred Krueger, do filme de 2010. O Chuck, que é um dos personagens que eu mais gosto, do Brinquedo Assassino. O Jason, da sequência né, de filme Sexta-feira 13. Michael Myers... Esse mais recente que teve em 2018, se não me engano. Aqui temos o Hannibal Lecter, do filme Silêncio dos Inocentes, e Hannibal 1 e 2. E o Ash, né, que o pessoal ainda não conhece, algumas pessoas não conhecem, só quem viu aquele filme da saga Evil Dead, teve até uma série mais recente. E nessa sessão aqui temos alguns filmes de ação e ficção. Começando aqui pelo Exterminador, né, o T-800. Temos o Rambo do segundo filme e do primeiro filme. Temos o Alien, o Predador. Temos Darth Vader, o Chewbacca, o R2D2, o BB-8 e o Eric Draven do filme O Corvo. Nesta prateleira aqui temos personagens de séries e filmes, vamos começar pela série do Walking Dead, né? temos o Rick, o Daryl, a Michonne, a Carol, o Cal mais adolescente e o Cal mais criança lá no fundo, né? aqui temos as Tartaruga Ninja todas as quatro, Tartaruga Ninja, Mestre Splinter, desses dois últimos filmes, né? os mais recentes, temos o Destruidor o Bebop e o Rocksteady. Aqui temos alguns personagens do Stranger Things. As duas crianças são o Mike e o Dustin. O Xerife Hopper. E lá atrás o Demon Gorgon. Continuando ainda na Marvel. Tenho aqui o Demolidor versão série Netflix. O Hulk da versão do primeiro filme dele. Né? Dessa jornada da Marvel aí de 10 anos. O Hulk do Incrível Hulk 2008, o Thanos com a versão armadura, o Deadpool, o Motoqueiro Fantasma, o Groot e o Martelo do Thor.